Gente, vai começar as aulas da Muma Irene. Da Muma? Da Múmia. E se vocês não apertarem gostei, vou continuar assim. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Irene, isso aí é o quê? Isso aí mesmo? É o quê? É papel higiênico. E a senhora tá enrolada no papel higiênico por quê? Porque pensaram que eu era o rolo do papel higiênico, aí me enrolaram. E pensaram que a senhora era outra coisa. Tá? Eu não sou bosta. Oi. Oba! Tricarem gostei! Que bom, gente! Só vocês é que me tira desse sufoco! Mas dava pra limpar um bocado, viu? Menina, é limpar o c nem presta. Vamos que você Oi! Dona Irene! Oi! Ô, Dona Irene! Oi! Ei, Dona Irene! Oi! Dona Irene! Oi! Né? A minha que é? O que é uma endoscopia digestiva alta? Foram destampar a pia lá. Não, desentupir a pia lá de casa, não desentupir porque tava alta. Pode ser? Assim, a endoscopia alta. A pia não é alta. Entendeu? Aí for desentupir a pia, não desentupir porque tava com a pia alta, endoscopia alta. Pode não? Tem nada a ver. Dona Irene, o que são artes marciais? Artes marciais. É quando uma pessoa é bem artilhoso, se opera, por exemplo, se opera. Aí vai lá pro banheiro, assim, bem macinho. E a pessoa diz, você vai fazer um arte. Aí fez arte, marciais. Resposta exata. Sua azenta. Dona Irene, quem nasceu do Brasil também é latino? Né? É chorando. E quando não nasce chorando, o médico dá uma pavadinha na bunda pra ver se o menino tá vivo. Agora latino nunca viu o médico procurar pro menino latir, não. Nem cachorro nasce latino. Porque quando nasce os cachorrinhos que a mãe vai... botar da de alimentação, os cachorros ficam grunhindo. Dona Irene, o que é um selfie? Um selfie? Ih, ela vai passar pra carro. Quem foi o primeiro presidente do Brasil? Pedro Álvares Cabral. Explica o que é a girafomba. Dona Irene, o que é um basófilo? Vixe, basófilo. É. O que é basófilo? É que basófilo, ele tem um bar, aí na frente ele rebola o resto de comida, essas coisas, aí nasce tapuru. É, aí quando nasce o tapuru, ele apanha assim, aí com basófilo. Aí apanha, cozinha e bota pro povo comer. Não, que não, tapuru até que... Não, que é? Vamos mudar de assunto. Eu vou parar as aulas. Não, mudar de tapuru. Mas já que você já viu assim, andando na sua casa, aquela barata vermelha? Já. E o cara comendo aquilo, hein? Ah, barata não faz nojo. Assim? Já comeu, né? Não, mas eu não tenho nojo de barata, não. Não, que é? Não, pedido de amigo. Não faça isso, não. Só fala em poiteira. Quer nada, se eu fiz uma ceboseira aqui, eu não vou limpar não, quem vai limpar é você. É, eu também não. Vou não. Interrompemos as aulas para mostrar com exclusividade Dona Irene espirrando. Dona Irene, é verdade que o Michael Jackson tá vivo? Tá vivo? Sim. Tá? Ressuscitou, Maxwell 10. Quem? Maxwell, como é? Michael Jackson. Ah, Max. Quem é, hein? Michael Jackson. Não, cantou? É, Michael Jackson. Que é aquele tudo lavrado? Lavrado. Né? I want to know you want it on your chair. I want it on the judge. Na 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 na. So beat it. Beat it. Beat it. I want it on the judge. I want it on the judge. So beat it. Não tire, pelo amor de Deus. Dona Irene, a senhora já foi em Cubatão? Em Cubatão? É. Não. O que é Cubatão? Ah! Ih, a risada responde. Já inventaram até batom pra isso. Eu tô cansada. Não, gente, tem coisa que eu não entendo mesmo, não. É sério.
Como é que uma vaca come capim, toma água e dá leite e não dá chá? Porque era para dar chá, não tomou água? Tomou. Não comeu capim? Comeu. Não tem um chá de capim santo? Era para vaca botar já o capim santo. A senhora não come? Como? Não bebe água? Bebo. Porque não caga tapuru? Porque eu como comer, não como tapuru. É. Ela não sei se eu falo em bosta, em cagar e não sei o quê. Você caga o que come ou como o que caga? Resposta exata. Não, menino, o que a senhora faria se descobrisse que é metrosexual? Eu quero nadar já. Rambuli com os bichinhos, não. Deixa eles quietos. E você também, fica quieto. Dona Irene, o que é uma colonoscopia? Eu, quando eu estudava, eu me juntava a turma de amigos, aí eu dizia para aquela que estudava, ei, você cola e nós copia. Ô, professora matuta do dia. Eu tava andando ali no centro, aí tinha uma placa assim, não pise na grama. Onde é o, qual é o canto que ali no centro tem grama? Era mentira, mano. Lá no shopping tem grama. Ah, aí, no shopping. Na entrada do shopping ali. Aí lá. Quando vocês levar eu pro shopping. Curte. Minha mocha não tá a grama? Lá no meio da grama. Que eu boto minha vaca pra comer. Lá no meio da grama, no meio tem uma placa. Não pise na grama. Sim. Como foi que botaram essa placa lá? Porque botaram antes de plantar a grama. Dona Irene, o que é martelete? Beijo! A minha irmã chegou lá em casa muito cansada e disse, Irene, dá coisinha de café, mulher. Mas, velho. Aí eu fui e disse, mulher, eu não tô entendendo tomar café agora. Café não tem não, mas tem leite. E ainda mais suas bolsas na França. Dona Irene, o que é psicanálise? Psicanálise. Psicanálise. Eu tenho uma prima chamada Análise. Juro! Eu já era casada, ela foi lá pra casa, aí a gente foi uma diversãozinha, uma festinha. Quando ela olhou, tinha um gato, como ela chama, aí eu disse, pisca, Análise. Besteira. Ei, daquela que eu sofri, ainda dói isso aqui. China, tem cabelo. Pisca, Análise. O menino foi pra bodega comprar papel higiênico. O prefeito da cidade tava na bodega. Tava na bodega. Tava o quê? Na bodega. Na bodega. Aí o menino chegou e disse, Pati, me dê um rolo de papel higiênico, 1 quilo de açúcar. 1 quilo de açúcar. E o menino ia saindo, o homem disse, é pra Natal? Ele disse, não, é pra limpar o c... Papai higiênico. É. Dá pra fazer todinho, gente. Ei, gente, o povo vai precisar desse papel. Pra quê? Pra limpar o c...